Olá pessoal, aqui é a Joy e eu vou postar esse vídeo para mostrar para vocês como é que a gente faz a estratégia de rescue, principalmente quando é bombom, quando é hunter que tem um campeonato mais forte. Aí nessa partida, foi uma partida ranqueada e lendária, eu tava em ligação com o Kelvin, que tá de perfumer, e a mecânica com a Enchantress provavelmente estavam em grupo, em duo também. E o mercenário ele foi bloqueado. Então eu tive que jogar de First Officer porque eu acho ele um rescue bom também. A mecânica tá kaitando. A mecânica já levou um hit. Se ela levar uma bomba, ela já vai cair. Eu tava decodificando ali no cemitério, mas ela teve que ir pra lá e eu tive que sair da máquina porque realmente o cemitério é um lugar melhor para kaitar. Então eu saí dali. Só que daí ela conseguiu dar um stun no Hunter com a Pallet, mas ela acabou caindo com a bomba. Aí eu saí da área e eu avisei que eu ia salvar. Eu não vou salvar direto e eu espero que todos os outros respeitem e esperam a hora que eu vou achar que é a melhor hora para salvar. Não saiam da máquina de vocês se tiver um rescuer e ele estiver falando que vai salvar. E não adianta não querer salvar sem passar da metade. Tinha quatro máquinas ainda para terminar. E enquanto eu estava enrolando aqui, a vida dele estava subindo, estava passando. Aí o decode estava andando. Aí eu consegui salvar e fazer um body block. Na verdade, o Hunter bateu em mim de propósito. A Perfumer, ela deu uma desconectada na hora. O Kelvin me avisou: "Meu Deus, eu tô sem. Meu jogo saiu, meu jogo saiu." Ele ficou desconectado por alguns minutos. Se não tivesse acontecido isso, já teria faltado três máquinas. Aí, ó, a Enchantress já tá em outra máquina. E como ela tava caetando lá, eu fui para uma outra máquina do zero. E comecei a decodificar lá. A mecânica conseguiu kaitar mais um pouco. Eu achei que ela kaitou bem, principalmente por ser um bombom. Eu não sei se ela tinha Tide Turner, pelo jeito não. Vamos ver. Ela não tinha. Ela tinha Tide Turner. Kaitar de mecânica, um bombom com Tide Turner não é brincadeira, não. Tá, daí eu só não entendi por que tinha duas aí numa máquina. O ideal é um tá numa máquina e o outro na outra. Nunca decodificar junto. Quem quer Cypher Rush, nunca, jamais decodifica junto. Só serve para atrasar o decode. Tá, daí o Hunter tá fazendo uma pressão aí na Perfumer. Ele sabe que a máquina tá boa, então ele tá ali, né? Tá em quem tá mais perto da máquina. Aí a mecânica caiu, a Enchantress tentou tirar do balão com o macaco, mas não deu tempo, principalmente porque tinha Piper. Aí a mecânica morre e a Enchantress vai começar a kaitar. Nisso a minha máquina já estava boa e o Kelvin voltou a decodificar na igreja. Ah, ele voltou, só que o Hunter foi lá fazer pressão na máquina. Aí ele viu a Enchantress, voltou na Enchantress. Aí o Hunter tem que decidir, ele prefere continuar na Enchantress ou ele prefere atrapalhar o decode. Entendeu? A minha máquina, acho que a minha máquina já tinha acabado e eu sabia que a máquina do cemitério estava boa porque eu já tinha começado ela. E o Kelvin vai terminar a máquina da igreja. Percebe como que é importante não ficar na máquina, decodificar, insistir na máquina, na área que alguém tá caetando. Se for uma área boa, você vai ter que sair da máquina e vai em outra, porque você sabe que aquela máquina tá boa. Aí quando você terminar a máquina, você volta para aquela que você sabia que tava boa, porque você vai precisar dela. Olha para você ver como que é caótico salvar contra um bombom, principalmente se ele já te viu de longe. Nessa hora, o Kelvin tava dando uma enrolada também para dar tempo da máquina ficar primed. Então, tinha grande chance da vida da Enchantress passar da metade. Mas aí também não ia fazer mal, porque o jogo já tava no fim, né? Já tava no final.
O Kelvin consegue salvar com muita dificuldade, porque realmente o temperamento do bombom é muito forte. E aí a máquina já estava primed. Se eu tivesse salvo a mecânica logo de cara, a gente ia perder essa partida, tá? Porque daí eu ia pegar dano, tinha chances de eu cair, o decode ainda ia estar ruim. Se, imagina, aí ela, eu salvo ela, beleza, não caio. Aí quando ela cai, alguém vai ter que sair da máquina e salvar ela de novo. E é um bombom. Lembra que eu falei que o temperamento dele é forte. Então quando for esse tipo de Hunter, é melhor deixar passar a vida da metade, arriscar um empate, do que uma derrota certa. Aí a gente abriu o portão, a Enchantress conseguiu kaitar até esse portão e passar. Só que eu não consegui mostrar até o fim, porque eu tive que passar, eu tava com medo dela estar perto do alçapão e precisar entrar. E daí a gente passou, mas a Enchantress conseguiu passar e a gente ganhou. Isso tudo deu certo porque o time respeitou o fato de eu ir salvar e o fato de eu esperar adiantar o decode. Eu tô atrasando o salvamento para adiantar o decode. Algumas pessoas não entendem isso. Eu já levei crítica no post-match por causa disso, porque eu esperei passar da metade para salvar. Às vezes eu faço isso e salvo no final para adiantar o decode, já que o kite foi fraco. E muitas vezes dá certo. Eu vou postar outras partidas que a gente teve um kite fraco, mas essa estratégia do rescue funcionou e muitas vezes a gente consegue sim virar o jogo no final. Bom, é isso que eu queria passar hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que tenha ajudado alguém. Quem já sabe, quem tem uma estratégia de jogo melhor, eu aceito sugestões aqui nos comentários. E é isso aí. Obrigada, até o próximo vídeo.